Oi gente, me chamo Oliver Leonardo. Nesse vídeo eu farei uma reação à Joelma. Ela acabou de lançar a sua nova música, Meu Amor Chegou. Eu estou muito ansioso para escutar essa música. A capa tá muito linda, ela tá com uma bota de renda perfeita e ela tá de frente à Torre Eiffel, acho que é. É a torre lá de Paris. Como é o nome da torre lá de Paris, hein? É Torre Eiffel, ó. Torre de Paris? É. Então acertei. É isso, gente. Vamos escutar essa música. Deixa o like de vocês. Se vocês não são inscritos no canal, se inscreve e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Bora lá conferir esse novo lançamento da Joelma. Meu amor chegou. Vamos lá. Meu amor chegou. Vamos lá, gente. A música parece ser bem romântica, né? Olha a letra. Bem romântica. Ok, Joel. Opa. Ok. Gente, essa música é pra chorar pelo o boy, né? Eita, Joelma! Porra! Caralho! Calypso? Como assim, gente? Joelma voltou pro Calypso. Ok, Joelma. Olha aí. Muito romance envolvido, gente, nessa música. Ok. A letra da música é muito linda. Ela tá com uma pegada bem calypso mesmo, gente, nessa música, viu? E a música é bem fácil de aprender, eu já tô começando a pegar a letra já. Meu amor. Eita, que a gata dá, viu? Aham. Se minha voz falhar, me desculpem, tá? Mas assim, eu achei que a Joelma tá com uma pegada bem calypso nessa música. Ela até citou a Calypso. Eu não sei se ela vai lançar um projeto com a Calypso. Alguma coisa vem aí, né, gente? Porque pra ela citar a banda, né? A música tem muito romance envolvido. A música é bem romântica. A música é linda. Eu amei essa nova música da Joelma. Achei um pouco parecido com Sim, a melodia. Arrasou demais nessa música. Amei mais um lançamento que a gata... arrasou, viu? Gente, deixa o like de vocês. Deixa nos comentários o que é que vocês acharam dessa música da Joelma.
Nossa, eu achei maravilhosa. Muito calypso, eu achei. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.